Bem-vindos ao Albergue! Eu sou a Lidy. Eu sou o Danilo. Eu sou a Edilene e esse é o Albergue Literário. Então, pessoal, como vocês devem perceber, que está muito diferente hoje a nossa configuração aqui, mas ainda estamos no meio da pandemia, então a gente não pode se encontrar ainda. Então, a gente deu um jeitinho da gente se ver e ver vocês também, e vocês nos verem também. Então, eu vou começar já falando do livro que eu li, isso sem ser nesse mês, no anterior. Que é esse? Dá pra ver? Sim. Eu, Robô. É um livro que eu ganhei há muito tempo. Eu acredito que faz já uns 5 anos que eu ganhei. Ganhei de presente de amigo secreto do meu irmão. E nunca tinha lido. Sempre aparecia alguma outra coisa que me interessava um pouco mais para ler. Porque, na verdade, eu não entendi muito bem porque ele me deu esse livro. Nunca me interessei por robô nem nada, mas tá. Eu comecei a ler o livro, ele já tinha me avisado que não era um livro que tinha a ver com filme. Na verdade, o filme foi inspirado num conto do livro. E eu também não sabia que era um livro de contos. Então, quando eu comecei a ler, eu fiquei esperando que a primeira história tivesse ligação com a segunda, que tivesse ligação com a terceira, e ficava sempre tentando assim, vai voltar aqui e ele vai concluir, porque a maioria dos contos não conclui. E eu ficava esperando. Aí, um dia, eu, enquanto estava lendo, eu falei assim, ah, então, Di, tô lendo aquele livro que você me deu lá. Aí ele, ah, é aquele livro de contos? Falei, contos? São contos? Aí eu falei, ai, meu Deus, nunca mais vou voltar a entender o que aconteceu no primeiro conto. Aí, tipo assim, já internalizei aquilo pra mim, tipo, tá bom, aceita que dói menos, você já tá na metade do livro. E aí, e não me liguei, gente, porque tem personagens muito. Que se repetem muito, três personagens, dois cientistas e uma diretora de. Na verdade, ela é psicóloga robótica, é alguma coisa assim. Tem um termo mais bonitinho que eles usam no livro. Esses três se repetem muito durante os contos, eles estão sempre presentes. E eu fico, não, vai voltar, eu vou entender o que aconteceu lá naquele primeiro conto. E acontece aqui, não. Ficou assim mesmo, tá? Em todo caso, eu achei o livro muito inteligente e eu fiquei muito chocada, assim. Sempre que esses livros fictícios, ou de ficção científica, ou de terras fantasiosas, né, como Senhor dos Anéis, Harry Potter, eu sempre fico muito instigada, porque eu fico chocada quanto pode um ser humano ter tanta criatividade. Porque tem nomes de componentes químicos novos, tem nomes de planetas novos, de equipamentos novos, de coisas, sabe, que você nunca pôde imaginar e aquela pessoa conseguiu imaginar. Um universo inteiro cheio de elementos químicos, cheio de pessoas, cheios de outras coisas, outros, enfim, tudo novo e a pessoa imaginou. E é completo, você não fica assim, ai, tá, acredito. Não, você tipo embarca, parece que a pessoa fez um estudo completo para entender tudo aquilo e fica ali. Uma coisa muito bem feita. Eu achei esse livro muito bacana, apesar de eu só ter descoberto que era conto no meio, porque ainda assim, quando você aceita, quando você fala tá tudo bem, você percebe que não tem muita importância que tenha uma ligação. Já esses três elementos, esses três personagens que se repetem mais vezes, eles já são a ligação, já mostra que o livro tem uma unidade e faz parte de um universo só. E eu gostei bastante da leitura. Uma coisa que eu achei bastante interessante no livro é que ele mostra também a diferença da sociedade precisando de um robô e quando ela não precisa de um robô. Tipo assim, como o robô se torna um elemento completamente importante e indispensável na vida da sociedade futura, né? Que trata-se de um futuro. E isso faz um paralelo muito grande com o capitalismo e com o consumismo nosso. Tudo que a gente tem hoje, que a gente não consegue viver sem, a gente conseguia viver muito bem sem antes. Mas aí a gente vai tendo cada vez mais inovação, cada vez mais tecnologia, a gente sempre fala, nossa, não posso viver sem isso. E isso nada mais é do que a indústria consumista capitalista, né? Lógico, tem muita coisa que é muito importante, por exemplo, o celular mesmo. Toda essa tecnologia é muito indispensável hoje pra gente. Mas e como seria se não fosse? Como seria se a gente não tivesse? A gente viveria também, e ok. Né? E uma das coisas que essa pandemia tem nos ensinado, talvez quando for ao ar, não, acho que quando for ao ar ainda vai estar, a gente vai estar em quarentena ainda, é que assim, muitas pessoas estão falando assim, o medo da indústria
é que vocês percebam que vocês não precisam de tudo que elas querem te empurrar. E é justamente isso, porque a gente ficando em casa, a gente fala assim, ah, mas eu não preciso disso, eu não preciso daquilo, eu não preciso daquilo outro. Então, esse é o medo. Por isso que as pessoas querem tanto que a gente volte a trabalhar. É isso. Bom, eu vou falar de um livro que eu dei a sorte de encontrar numa biblioteca do Sesc aqui em Guarulhos. É um livro que eu já tinha visto em algumas livrarias que eu tinha passado, só que eu olhei o preço e eu falei, cara, salgado, é importantíssimo, mas é salgado. Mas eu achei aqui na biblioteca do Sesc, peguei emprestado, não estou pagando nada, inclusive era para ter devolvido no dia 17, mas o Sesc está fechado por causa da pandemia, eu estou com ele até hoje aqui em casa. Esse livro enorme aqui, chama Hip Hop Genealogia. Eu ia te dar de presente de amigo secreto. Oh! Nossa! Você ia gastar muito. Eu ia gastar muito! Tava muito caro! Ai, meu Deus! Eu ia muito te dar de presente. Ele é tão caro que eu não quis me dar de presente. Mas... ia ser acertadíssimo. A primeira vez que eu vi, só vi a capa, me apaixonei, falei, putz, deve ser muito legal esse livro, então preciso ver. Só que quando eu peguei ele no Sesc, não diminuiu um pouco. O que me chamava muita atenção é que o prefácio desse livro foi escrito pelo Emicida. Eu falei, poxa, é um livro que fala da história do hip hop, e o Emicida, que é uma das figuras mais influentes que a gente tem na atualidade, fazendo a abertura do livro e tal, eu falei, pô, legal. Então acho que o livro tem um conteúdo muito bacana. Só que quando você entra no livro, você vai emergir, quando ele fala de genealogia, quer dizer árvore genealógica. Vai contar desde o pai do hip-hop, descendo para os filhinhos, até você saber como é que a gente chegou onde a gente está hoje. E aí eu fui lendo um pouco e eu vi quão complexo esse livro é. Porque, primeiro, ele é um livro que foi escrito por um americano, do hip-hop, polêmicas à parte, que foi... é criado nos Estados Unidos. Há histórias que dizem que a origem dele veio da Jamaica, mas enfim, o berço dele é nos Estados Unidos, onde ele ganhou força, enfim. E um livro feito por um americano no berço do hip hop para americanos. Ou seja, é um pouco difícil você entender o contexto da época, você entender o contexto musical, você entender gírias, porque ele é um livro que está traduzido para o português, mas mesmo assim existem dois termos, a tradução e a transcriação. Tradução é literal, você pega e só traduz palavra e acabou. Transcriação é você contextualizar. Uma piada que o brasileiro faz não serve para o americano, não serve para um argentino, para um chileno. Então você tem que transcriar para ele entender. E esse livro, eu percebo que ele ficou no meio do caminho. Ele está entre a tradução e a transcriação. Ele não tem tanto contexto, apesar de se esforçar muito para te dar um contexto. O que trata esse livro? Ele mostra a origem do hip-hop nos Estados Unidos. Ele conta capítulos importantíssimos, assim, que são as primeiras festas que o Kool Herc fez, que o hip-hop ele surgiu dentro do Bronx, para uma população, obviamente, muito pobre, que não tinha cultura, que não tinha acesso a entretenimento. De repente, um cara que voltou da Jamaica com uns discos diferentes, ele virou e falou assim, vou fazer festas na rua pro povo. E ele colocava dois toca-discos, um ligado no outro, e soltava uma música aqui, daqui a pouco ele soltava outra música ali, e ele percebeu que entre terminar uma música e soltar outra, que ele não terminava as músicas, elas se mesclavam, ele podia pegar uma música que estava pronta, pegar um trecho dela que era dançante, onde as pessoas mais gostavam, e fazer com dois discos iguais, ele fazia aquele trecho rodar, quando terminava essa parte, ele soltava o mesmo trecho naquele outro toca-disco. E ficava essa parte girando por um tempo, que era a parte que as pessoas mais gostavam. E as festas dele rolavam por horas, assim, na rua, aberta ao público, e todo mundo se divertia muito. Não sei se vocês são fãs do Todo Mundo Odeia o Chris, eu assisto loucamente isso. E tem um dos episódios que o Chris, ele é DJ. Ele encarna DJ ali, ele começa a brincar e tal. E mostra que, hoje em dia, o MC, ele é a figura fundamental no hip-hop. É ele que é o linha de frente. É o cara que pega o microfone e passa a mensagem. Mas no começo da cultura hip-hop, o destaque era o DJ. Então o DJ ele soltava música, só que ele ficava tocando a música e precisava de alguém para ficar apresentando ele e falando o que ele fazia. Nesse episódio do Chris, quando ele está sendo o DJ, ele justamente ele está como DJ tocando e ele mesmo pega o microfone e fica falando vamos lá, todo mundo diga hey, hey, ho, ho. E aí o pessoal fica repetindo. Só que você percebe que são coisas que não são rimadas, não são contextualizadas. É só uma coisa que o cara fala ali no meio enquanto o DJ está tocando música, para fazer uma mescla daquele momento entre uma música e outra.
E justamente o que o livro ele conta é que o DJ era a figura principal e a dificuldade que tinha de encontrar um MC bom. Porque entravam MCs lá que falavam qualquer coisa, as pessoas, tira esse cara daí, ele não tá falando nada, tá atrapalhando a música. Até que o MC acabou tomando uma proporção que hoje, não que o DJ seja menos importante, né? O DJ é fundamental ainda em qualquer grupo de rap, em qualquer trabalho de hip hop. Mas ele perdeu um pouco da importância, o DJ virou protagonista, o MC virou protagonista e o DJ acabou ficando em segundo plano. Então, enfim, esse livro ele passa por muitas páginas interessantes do hip-hop. Ele, eu não mostrei, né, para quem está escutando eu falar, mas não está entendendo como é que funciona, ele é em base de quadrinhos. Então, a história toda ela é contada com base na figura dos caras desenhada em quadrinhos e várias histórias se mesclando uma na outra, assim. Então é muito interessante, mostra Soul Train, que era uma festa que virou um programa de TV, enfim, muita coisa interessante do hip hop. É difícil de ler, mas para quem gosta da cultura, vale a pena se arriscar, porque isso aqui é como se fosse um resumo da Bíblia do hip hop da história dos Estados Unidos. Bom, hoje eu vou falar sobre o livro O Céu Nos Pertence, que é um livro que ele foi feito para contar a história das pessoas que resolveram sequestrar aviões. Era aviões, era jatinho nos Estados Unidos, virou uma tendência, vamos dizer assim, virou uma moda, era sequestro um atrás do outro. Teve tanto sequestro que você ficava pensando assim, meu Deus, eu vou ouvir a história só de um sequestro. Aí você falava, não, não é só de uma história, são vários. Esse processo de sequestros lá começou a acontecer depois da Guerra do Vietnã. E as pessoas, elas estranhamente começaram a acreditar. Algumas acreditavam que sequestrar um avião ia fazer uma revolução muito grande, ia modificar tudo com esse sequestro. Então tinha pessoas que tinha eles como ídolos, sabe? Os sequestradores não eram simplesmente, ai, olha só que coisa horrível que ele tá fazendo. Não, ele tá fazendo uma revolução, ele tá fazendo uma coisa que ninguém teve coragem de fazer. Então, é um livro difícil, porque você vê um monte de situações que você fica pensando, será que ele tá certo? Será que ele tá errado? Qual é o ponto de vista? Você tenta olhar pro ponto de vista do autor, que o autor é totalmente contra tudo isso. Mas você tenta olhar também pelo ponto de vista do sequestrador, tipo, por que que ele está fazendo isso? Então acaba dando uma dificuldade na leitura. São muitos sequestros, a narrativa muito detalhada mesmo de tudo o que aconteceu, e virou uma disputa também dos sequestros. Ou seja, quando um sequestrador conseguia o maior resgate, o outro queria fazer um resgate ainda maior, para ganhar mais nome, para ser reconhecido por todos. E eles queriam, aí tinha aquela desculpa, será que eu vou virar herói ou será que eu vou ser preso e ninguém vai lembrar de mim? Eu preciso ser memorável. Ele vai contando os porquês de cada sequestro e a razão de cada um. Tem uns que é simplesmente louco. Ele simplesmente resolve de uma hora para o outro pegar e falar assim, ah, vou sequestrar aquele avião. Aí põe um bando de gente, normalmente é sempre sequestro com aviões extremamente cheios, nunca é meio termo. E aí sequestra, faz aquele pânico danado, aparece na mídia. E, às vezes, uns morrem, ou então vai contando a história de todos eles detalhadamente. É muito interessante, apesar de ser um livro que eu demorei muito para ler. Foi um processo longo, mas eu gostei de entender e descobrir essa história que eu não fazia ideia que teve tanto sequestro. E a lei também mostra a evolução da tecnologia para chegar à tecnologia que temos hoje, para não acontecer nunca mais isso. Tanto que hoje em dia a gente não ouve, nunca mais ouviu sobre sequestro, mediante a segurança, aí vai contando o processo da segurança, de quais foram os estudos para fazer com que não acontecesse de novo, o custo disso, eles falam. Então é bem legal. Eles contam também a punição que essas pessoas tinham. Porque nem todos saíram como herói. A maioria, por incrível que pareça, queria ir para Cuba. E o Fidel não gostava muito de sequestradores, não. Então, eles achavam que ia dar certo. Aí o Fidel pegava e falava assim, haha, você achou? Não vai ter nada aqui com a gente, não. Pegava e cortava a cabeça de todo mundo. Tinha gente que perdeu os olhos de tanta punição, de tanto apanhar. Então, é assim. E aí, eles eram punidos, os que não viravam heróis. E os outros viravam heróis da nação, por algum motivo louco. Porque as pessoas precisam adorar alguém, não é verdade? Sabemos muito bem disso. Peraí, fiquei com uma dúvida. Você falou que é um livro que conta de sequestro de aviões depois da Guerra do Golfo e americanos querendo ir para Cuba? Vietnã. Vietnã. Ah,
Bom, enfim, a pergunta continua a mesma. Americanos querem ir para Cuba? Então, são vários tipos de pessoas, né? Não tem só americanos. Eles estavam nos Estados Unidos fazendo sequestro. E eles eram contra o sistema. Então, eles queriam fazer essa revolução. Eu não lembro ao certo da origem de cada um deles. Tem americanos, tem outras origens. Tem pessoas islâmicas que fazem o sequestro. Então, todos eles partem do princípio de que vão fazer alguma revolução, que vão mudar a história, que vão ter o nome deles escrito na história. Me deixou bem, bem curioso para esse livro. Acho que eu vou pedir emprestado. Tá bom. Então é isso, pessoal. Obrigada por ter assistido a gente até aqui. Se inscreva no nosso canal, curta o vídeo e compartilha para todo mundo. E também tem nossas redes sociais, Facebook, Twitter, Instagram, tudo @alberg72. E como a gente sempre diz e aproveita muito nessa pandemia, ler é ganhar asas para o mundo.